Thank you.
dia. Alguém pode ajudar meu filho, tá aqui me comprando biscoito. É a maneira honesta, senhora. Pensei, R$2. E três é cinco. Você que é aposentado, você que é pensionista, completo o BMG, com a Liga do Arbinho, tem novidade pra você. Pra você, Arbinho, e na frente. Tá bom, João Frito? Vai, rapaz.